Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo tá tudo bem, graças a Deus, né? Hoje é quinta-feira, né? E antes de eu sair pro meu trabalho, eu resolvi gravar um vídeo, mais um vídeo para vocês, tá bom? Vai ser bem simplesinho, que nem sempre, né? E não vai ser longo que nem aquele da galinha. Aquele da galinha eu tive que dividir em duas partes, porque a Jamila falou: "Mãe, ficou muito longo, mãe." Longo demais, então vai ter que dividir em duas partes. Aí a mina foi e dividiu em duas partes. Mas eu não quero fazer vídeo longo mais, eu não gosto. E toma muito tempo e a gente fica muito agoniada, né? Então, ó. Nilza, eu falo assim pra tu, vou matar uma galinha. Não é pra encher teu saco, não, minha amiga, viu? É que a gente cria as galinhas mesmo pra gente matar, né? E eu gosto de matar galinha. Eu fui criada assim, matando galinha. Desde os meus 10 anos que eu mato galinha. Viu? Um beijo pra você, minha amiga. Um beijo pra todos vocês que me seguem, né? Que compartilha, que me apoia, né? Já tô quase chegando aos 600 inscritos, já falta só um, né? Então, bora lá, gente. Corre atrás aí. Você está assim: "Ah, eu não posso te ajudar. Eu não posso te ajudar, gente. Vocês estão me ajudando demais. Eu sou muito grata a vocês. Sou grata a Deus por Deus estar me dando força, né? Para mim estar trabalhando, né? Tá gravando o vídeo, né? É corrido, é, mas é gratificante demais saber que tem amigos que nem vocês, viu? E daqui um dia eu vou escrever o nome do amigo, de dois amigos meus que tem, que eu esqueço o nome deles, né? Mas eu vou estar conversando com eles, mandando um beijo para eles também, viu? Então, bora lá, vou mostrar para vocês aqui um pouco da minha rotina agora de manhã, porque eu só tenho uma hora. Aqui, ó. Aqui tá uma carne de porco, que eu vou fritar ela para me levar para fazer o meu almoço agora da manhã. Tenho que fazer agora de manhã, né? Porque eu vou trabalhar. Então, tá aqui, ó. Lá botei vinagre, ela tá aqui com vinagre, ó. Tem a carninha de porco, eu botei um pouquinho de vinagre. Deixa eu. Aqui, ó. Aqui tá o arroz que eu fiz ontem à noite. Eu não, a Mari. A Mari fez ontem à noite. Aí eu vou só esquentar, ó, pra me levar. E é isso, gente. Olha, gente, como tá um pouquinho diferente, ó. Depois que eu comecei a trabalhar, ó. Minha geladeira tá mais um pouquinho mais cheia. Não tá mais cheia porque eu não dou conta de trazer as coisas lá da. Aqui tá uma louça, a bacia de louça suja, que a Jamile foi deixar a Clarice lá no emprego dela, daqui a pouco ela chega. Aí, gente, eu vou pisar um alho. Vou pisar alho, vou colocar todo o meu tempero que eu gosto. Alho. Esse aqui, ó, só não vou colocar corante, que eu não gosto de colocar corante em carne, não. Em carne de porco, viu, gente? Não vai pensar. Pronto. Aí, ó, vou pisar alho, vou pisar a pimenta do reino. E daqui a pouco eu volto mostrando pra vocês, tá? Que eu tô sozinha aqui. Daqui a pouco nós conversa de novo. Aí, ó. Bem temperada. Aí eu só mexendo assim, ó. Eu não boto corante, eu gosto da cor, eu gosto de dar a cor da textura dela. Vou deixar aqui um pouquinho, vou mostrar pra vocês como é que tá o nosso tempo hoje. Ó, o nosso tempo, mas tá lindo, ó, já é quase 8 horas. Tá lindo, lindo, lindo o nosso tempo. Aí, gente, como é que tá meus canteiros, ó, tá? A gente plantou uns coentos aqui, mas a cachorra fica subindo aqui, ó, pra dormir aqui em cima. Força, bagunça. A gente tira, mas não tem jeito, ó. Ó, o pé de arruda como tá bonito. Esse pé de arruda aqui é pros olhos gordos, viu, gente? A brincadeira, viu, gente? Desculpa aí a brincadeira. Aí, ó, tá tudo feio, meus. Olha como é que o sol tá quente. Aqui meu travesseiro que já me lavou. Ai. Ó, minha cebola tá bonita. A cebola tá bonita, mas não tem cheiro. Aqui tem um cheiro verde que a Mari plantou, que eu pedi pra ela plantar pra mim. Ela plantou. Bora ver se vai sair, ó.
Na minha galinha ficou sem cheiro verde, gente, mas ficou gostosa, viu? Sem cheiro verde, mas ficou uma delícia. Não ficou ruim, tá bom? Aí a nossa caixa, conseguimos trazer a caixa pra cá, né? Graças a Deus, tem água, né? Deixa eu ver se tá vindo água aqui. Não tá vindo água não, mas tem... É porque não ligaram lá ainda pra vir água, mas tem água. Ah, cidade linda, maravilhosa. Esse lado que eu mostro aqui é só um lado, viu? Que pra cá, ó. Pra cá é, outra cidade. Vocês já viram, né? Eu já mostrei pra vocês já. É muito grande essa cidade. Então, gente, vou dar uma pausinha aqui. Vou cuidar aqui. Depois nós conversamos mais. Aí, gente, ó. Tá fritinho, ó. Carne de porco pra mim eu gosto é assim, ó. Frita assim. Ó. Não vou colocar mais nada, já tá no jeito, tá do jeito que eu gosto. Ó, já tomei meu banho, tô de banho tomado já. Agora vou trocar de roupa, vou botar minha comida na vasilha. Aí, ó, bem fritinha a cor dela, como tá bonita, ó. Então é isso, gente. Eu vou apagar aqui o fogo, tampar e vou me trocar de roupa. Pois é, Marlúcia. O meu vídeo ele ficou com uma faixa no meio. Esse celular aí da Jamila é todo doido. É doido igual nós aqui em casa. Eu só percebi na hora que foi editar o vídeo, né? É assim mesmo. A gente não pode fazer as coisas, né? Não sabe fazer, não sabe gravar. E na hora de gravar, sai tudo errado. Peço perdão pra vocês. Desculpa, viu? É, também não coloquei cheiro verde, porque não tinha cheiro verde. Aqui em casa tudo é longe pra ir comprar. Mas ficou uma delícia meu frango, viu, gente? Beijo pra todos vocês, tá bom? Ficou uma delícia. Vocês precisam ter experimentado aqui, viu? Gente, ó, eu agradeço muito, muito, muito pelo apoio de vocês. Pela ajuda de vocês, né? Que vocês pensam que não pode me ajudar, mas pode sim. Vocês podem me ajudar sim. Bena, um beijo, Bena, pra você, minha amiga. Né? Até o filho dela... Até o filho dela, um de 22 e um de 12 anos, ela tá... Mandou... pediu pra que eles se inscrevessem nos meus vídeos, né? Um beijo pra vocês, tá bom? Gosto muito de vocês, né, Bena? Minha amiga, né? Marluce, né? Muita gente que tá me acompanhando, vocês que chegaram agora também, viu, gente? Muito, muito obrigada, tá? Só tenho a agradecer, né? E é isso, né? Continuo no meu emprego, graças a Deus, né? Por eu morar muito longe, né? Aí eles estão organizando as minhas horas, né? Graças a Deus, tá dando de eu ir, tá dando de eu vir. Eu falei pra eles que eu moro muito longe, não tem como eu ir de bicicleta e voltar de bicicleta, né? E aí eles resolveram ajeitar a hora, né? Pra me ficar indo uma hora boa. E graças a Deus, tô indo uma hora boa. Que dá até de eu gravar vídeo, gente, pra vocês. Tá vendo como Deus é bom na minha vida? E é isso, gente. Meu almoço já tá feito. Agora eu vou colocar na marmita, né? Vou colocar na marmitinha lá minha comidinha. Vou arrumar minha bolsa, né? Minha bolsa tá aqui já. Vou virar aqui pra vocês verem. Aqui, ó, minha bolsa. Minha bolsa já tá aqui, ó, arrumada. Tem que tá levando isso aqui, né? Porque nós mulheres tem que tá um pouquinho escuro. Mas é assim mesmo, gente, ó. Fazer assim pra vocês verem melhor. Minha bolsa. Aqui dentro tá as botas, né? Que a gente é da limpeza. Então tem que as botas, ó. Nossa, essa bolsa é pesada. Nossa Senhora. Muito pesada mesmo, né? Agora eu vou... Aqui o copo que eu tava tomando café. Agora eu vou colocar a comidinha na vasilha, né? Gente, ó. Eu coloco eu levo a comida na vasilha. Aqui a vasilha aqui, ó. Pera aí, vou desatar aqui. Eu levo a comidinha na vasilha.
Quando chega lá, põe no micro-ondas e a gente esquenta. Aqui, ó. Minha vasilhinha que eu levo. Aí ontem eu levei uma saladinha. Aí foi nas duas vasilhas, ó. Foi a saladinha aqui e a comidinha aqui, ó. Já tá limpinha já. Como hoje eu não vou levar salada, vai ser só o arroz. Eita, meu nariz tá ruim. Aí, ó. Esse arroz aqui foi feito na janta ontem, ó. Aí eu coloco. Boia fria. Tem nada não, né, gente? É melhor ser boia fria do que tá passando fome, né? Nossa, é muito ruim. Gente, esse baião aqui, ele faltou feijão, viu? Faltou feijão. Ai, ai. Passando o baião lá do Maranhense. Gente, não tô falando mal do Maranhense não, viu? Não tô falando mal do Maranhense não, mas... Eu fui na casa de uma amiga minha lá no Maranhão. E a comida, o baiãozinho dela lá era... Não foi comer no restaurante lá no... Comidinha de rua. O feijãozinho era pouquinho. O pai dela, minha filha, tu comprou o baião, cadê o feijão? O paizinho dela, o senhorzinho lá. Acho que dá, essa carne aqui dá. Né, ó. Dá. Deixa aqui pra Jamile. Jamile, Cassiano. Deixa eu botar mais pra cima aqui. Bora, tem. Não tem o tempo todo não, olha aí, ó. Tá vendo, gente? Minha marmitinha aqui, ó. Minha vasilhinha aqui, ó. Tampo. Quando é na hora do almoço, tem um micro-ondas lá, a gente vai e esquenta. A gente bota na geladeira, a gente chega lá, bota na geladeira. Todo mundo coloca na geladeira. Eu vou tampar, ó. Botar um pano também. Aí aqui, ó. Vou colocar aqui na geladeira. Ó. Coloco na geladeira pra... Quando a Jamile chegar na hora do almoço, ela só esquenta a quantia dela comer. Aí o que sobrar, ela deixa aí na vasilha e guarda. Agora eu coloco aqui dentro do saco. Pera aí, gente. Dá licença aí. Coloco aqui dentro da sacola. Pego a colher, jogo aqui dentro. E, ó, aqui. Na sacola. E é isso, gente. Minha sacola tá... Minha bolsa tá arrumada. Ai, ai. Então, gente, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, né? Eu quase não sai a fala. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá bom? Agradeço muito vocês, né? Agradeço muito a Deus. Sou muito grata a Deus mesmo, do coração, né? E... Espero que continue junto comigo, não me abandona, tá bom? Que as coisas que vai acontecendo aqui eu vou mostrando pra vocês, né? E o que for dando certo, vai dar certo. O que não for pra dar certo, não vai dar certo, tá bom? Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Beijo, Deise. Até o próximo vídeo.